order of His Majesty. You are to be relieved as Viceroy of India and return to Portugal for inquiry into your activities in the Indies. Farei-lo way. Avançar! As armas! The king does not know the pain of a son's death. Minera. Send the priest to Albuquerque's men to promise them God and gold if they follow me. Not even the king will deny me my vengeance. Farei-lo way. Ir-me-ei. Quais são as ordens? Sim. Ao seu dispor. Sim, sim, farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Quais são as ordens? Farei-lo, ei. Ao seu dispor. Sim, farei-lo, ei. Correto. Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. This is madness, Francisco. Sim. We stand at the heathen's gate and you kill your fellow Christians. Sim. For what? For your own vanity? Why, son? Sim, sim. Ordens. Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Entendido. Atacar. Sim. Sim. Por Deus. Sim. Ir-me-ei. Sim. Ao seu Quais dispor. São as ordens? Sim. Sim. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Farei-lo. Farei-lo. Por Deus. Por Deus. Sim. Quais são as ordens? Entendido. Farei-lo. Entendido. Sim. Farei-lo. Quais são as vossas ordens? Avançar. Farei-lo. Sim. Farei-lo. Ir-me-ei. Construir. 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 Farei-lo, ei. Entendido. Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Sim. Sim. Por Deus. Ao seu dispor. Ir-me-ei. Quais são as ordens? Sim. Ao seu dispor. Por Deus. Quais são as ordens? Entendi. Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Atacar. Sim, sim, sim. Sim. Correto. Correto. Quais são? Farei-lo, ei. Farei-lo, ei. Farei-lo. Farei-lo. Send the priest to Albuquerque to seal my command with God's grace. Entendido. Atacar! Entendido. Atacar! Farei-lo, ei. Ir-me-ei. Entendido. Sim.
Correto. Correto. Quais são farei as ordens? Ir-me-ei. Correto. Sim, ir-me-ei. Correto. Sim. Avançar. Entendido. Sim. Quais as minerais vossas ordens? Minerar. Quais as vossas ordens? Construir. Ao seu dispor. Entendido. Atacar. Avançar. Farei-lo é. Ao seu dispor. Sim. As armas. Farei. Entendi. Sim. Quais são as vossas ordens? Farei-lo, ei. Minerar. Minerar. Entendi. As armas. Construir. Sim, farei-lo. Farei-lo, ei. Sim, as armas. Quais são as ordens? Send Albuquerque away. Malakayaz plans to execute our brothers in Diyu. We will have little time to defeat him. Entendido. Farei do way. Correto. Entendido. Avançar. Minerar. Construir. Sim. Construir. Cortar madeira. Minerar. Entendido. Minerar. Sim. Minerar. Sim. Farei-lo, ei. Entendido. Sim.
as armas. Entendido. Sim. Coletar. Estou pronto. Coletar. Cortar madeira. Construir. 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 Build our defenses. We will make our stand against the Turks and Egyptians over the ruins of India. Sim. Entendido.
Construir. Sim. Construir. Construir. Sim. Construir. Coletar. Coletar. Sim. Avançar. Parei o way. Sim. Entendido. Minerar. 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 Construir. Quais as suas ordens? Sim. Construir. Farei o way. Olá. Cortar madeira. Olá. Ir-me-ei. Thank you.
construir. Quais as vossas ordens? Construir. Entendido. Sim. Ao seu dispor. Sim. Cortar madeira. Cortar madeira. Sim. Minerar. Construir. Cortar madeira. Construir. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Farei do way. Farei do way. Sim. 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 Entendido. Farei-lo-ei. As armas! Sim. Sim, cortar madeira. Construir. Construir.
cortar madera. Construir. Entendido. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Construir, construir. Sim, sim. Cortar madeira. Sim. Construir. Construir. Caçar. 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 Construir. Construir. Construir.
Construir. I have shed enough blood. Release Albuquerque. With his son's death avenged, Don Francisco surrendered.